Oi, pessoas! Meu nome é Furkan Sadriar, senhor dislexia. A dislexia não é uma doença. A dislexia é aprender a pensar de forma diferente. A dislexia é perceber a vida de uma maneira diferente. Renata, o meu filho não consegue as adequações curriculares que ele precisa para poder aprender melhor dentro da sala. Qual o conselho que você pode me dar? Essa foi a pergunta de uma mãe e aqui vai a resposta. Seja o defensor do seu filho. Lute pelas necessidades que ele necessita dentro do ambiente escolar para que essa aprendizagem aconteça. Quando a criança não consegue se adaptar ao ambiente escolar, a gente tem uma queda da baixa autoestima dessa criança, porque ela não consegue aprender, ela não consegue acompanhar os seus coleguinhas de escola. E essa luta, ela parte do pressuposto de que você pode tentar dialogar com a escola. Mostrar para a escola, com a ajuda dos profissionais de apoio. E quem são esses profissionais de apoio? O psicopedagogo, o fonoaudiólogo, o psicólogo, até mesmo o médico, neurologista ou psiquiatra. De que essa criança, ela precisa das adequações não para facilitar a vida dela, mas que o objetivo da escola, o objetivo principal de uma criança estar na escola, que a aprendizagem realmente possa acontecer. E com isso essa criança possa estar adequada totalmente no ambiente escolar, que de forma que as suas dificuldades não sejam um empecilho para que essa aprendizagem aconteça. Dislexia e aprendizagem, formando vocês da melhor forma possível na Semana da Dislexia, no nosso mês da dislexia.